Fala galerinha, sejam todos bem-vindos ao canal The Division 2 Brasil. Hoje venho com a melhor build tanque do jogo, com 2 milhões de armadura, que você consegue buffar o seu squad em 1 milhão, galera. 1 milhão de proteção para os integrantes do seu squad. Vamos aqui à build então mostrar para vocês que eu estou utilizando aqui a arma característica, o lançador técnico, ok galera? Estou utilizando também um rifle de assalto com o talento estaca, com um rifle M1A clássico, tá? Com o talento reforma, tá bom? Essas duas armas aqui a gente nem vai acabar utilizando nessa build, porque o foco nessa build aqui é a pistola Liberdade Exótica. Tá com 324 mil de dano, tá? E o talento dela é Liberdade ou Morte, que com tiros no corpo, galera, quando você atira no corpo do inimigo, você gera um acúmulo até 30 de acerto no corpo. 30 de acúmulo. Quando você acumula. Você, quando acerta na cabeça do inimigo, você repara o seu escudo, tá bom? Repara o seu escudo. Então é muito bom essa arma aí para essa build, ok? O meu equipamento aqui, eu estou utilizando três peças da Golem, tá? Três peças da Golem, uma peça da RK, uma peça da Alps e uma peça da Gilaguard. Então vamos mostrar aqui a build. Que aqui eu estou utilizando aqui a máscara da Golem, que dá 10% de efeito de status, 1% de regeneração de proteção e 5% de proteção total. Veja bem aqui, o conjunto da marca não tem muito efeito aqui, esse efeito de status aqui não é o interessante, mas aqui embaixo a regeneração de proteção, tá? E a proteção total é o que eu foquei aqui na build, tá? Com o atributo central é 170 mil de proteção balística, tá? Veja que tem aqui habilidades de conserto na build, tá? Tanto no atributo e também na modificação, tá? E você pode ver que são seis atributos centrais em proteção balística, seis azuis, ok? Então vamos aqui à segunda peça, que é o Gilaguard, que me dá 5% de proteção, que me dá proteção contra efeitos, aceleração de habilidade e a modificação com proteção contra elites, tá bom? Você vê que o talento vanguarda perfeito, que quando você ativa um escudo, deixa invulnerável, você não toma dano por 5 segundos. E concede, tá? E concede 50% da sua proteção como proteção bônus a todos os outros aliados. Então quer dizer o quê? Se ele tá dando 50%, tá, da minha proteção, que está em 2 milhões, logicamente vai dar 1 milhão para todos os aliados do meu squad, do meu grupo. Cara, é muito overpower isso aí, galera. É muito bom, tá? Vamos aqui para o meu coldre da RK, tá? Do Richard Kaiser, que me dá 15% de recebimento de cura extra, com atributo de vida de escudo e proteção contra efeitos, ok? A minha joelheira é da Golan também. Veja bem aqui, atributos aqui com habilidade de conserto na build, tá bom? A luva também com habilidade de conserto e aceleração de habilidade, tá? Que a luva Alps me dá habilidade de conserto em 15%. E também a minha mochila, estou utilizando aqui habilidade de conserto e a modificação com habilidade de conserto. Com o talento protetor, quando o seu escudo for danificado, você ganha 5% de proteção bônus. E todos os outros aliados recebem 15% da sua proteção como proteção bônus durante 3 segundos. O que isso quer dizer? Que quando eu puxo meu escudo, os meus aliados ganham 1 milhão de proteção, tá?
Quando eu fico tomando dano, tá? Eles recebem ainda mais 15% da minha proteção. Então eu calculo aí que vai para 15%, vai para 1.250.000 aí de proteção bônus para o time, para a sua equipe fazer as missões heróicas, ok, galera? As missões lendárias também, tá? Meu, essa build é fantástica. Recomendo para vocês aí tentarem recriar essa build, vocês não vão se arrepender. É uma build monstra, é o melhor tanque que eu fiz até agora e eu recomendo para vocês. E o escudo aqui tá com 13 milhões, quase 14 milhões de vida, tá? Uma reativação de 15 segundos. A regeneração ativa tá em 175 mil, tá? Regeneração em cor de 191 mil, tá bom? Um tier 6, tá? 6 azuis, tier 6, que aumenta 120% a regeneração, 400% de vida de escudo, mais 40% de regeneração em coldre. Ok, galera? E também estou utilizando a colmeia Artífice, tá bom, galera? Uma colmeia aqui que faz com que fique reparando o meu escudo, tá? Ele repara meu escudo, tá bom? Que eu tô utilizando aqui tier 1, tá? Devido a minha arma característica que me dá um tier de habilidade na arma característica técnica. Então, tá bom? Então eu tô com um tier que me dá mais 3 cargas, 100% de eficiência de carga, mais 70% de vida e mais 2 segundos de atualização de habilidade, ok? Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse tanque monstro que bufa a sua equipe em 1.250.000 de proteção bônus para a sua equipe para fazer o que vocês quiserem nesse jogo. Heróicas, lendárias, raids, mundo heróico com 5 diretrizes, tá ok? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever aí no nosso canal, deixar seu like e comentar aí, fazer seu comentário, sua pergunta, tirar dúvidas. Se você gostaria de acrescentar mais alguma coisa nessa build, o que poderia melhorar, enfim, faça seu comentário aí, galera. E, mais uma vez, muito obrigado e até a próxima build aí, galera. Fiquem com Deus e a gente se vê em breve. Valeu, galerinha. People say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest. Yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm a loner. When everybody thinks they know ya. And y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over. Cause every day I'm getting closer. Everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. The type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody.
anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself. Yeah, and y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm a loner when everybody thinks they know ya. And y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'm a blower. Yeah, that's right. Y'all better watch out. Nefex is on the rise.